gente. Pessoal, já são 3 horas da manhã e eu não consigo dormir. Gente, eu tô com sono, mas eu tô com vontade de brincar. Tô com vontade de brincar 3 horas da manhã de esconde-esconde. Vamos acordar a mamãe? E aí sim, eu acho que minha mãe vai só sim meu irmão e meu pai vai. Eu acho que vai dar certo, hein? Bora contar minha mãe. Essa luz, Valentina. Mamãe. Mamãe, eu quero brincar de esconde-esconde. Tá doido, Valentina, é? Vai dormir, menina, vai. Eu tô com vontade de brincar de esconde-esconde. Vai dormir, vai, fecha os olhos. Não, mamãe, eu não consigo dormir hoje. Valentina, tá doido ficar me acordando pra brincar na hora dessa. Que hora é aí? 3 horas da manhã. Que, Valentina? Tu quer brincar 3 horas da manhã? Ah, não, eu vou não, ó. Vou dormir, ó. Quero brincar 3 horas da manhã. Tu dorme até 10 horas, né? Por isso que tu não fica com sono. Vai dormir, vai. Não, bora brincar. Tu tirou essa ideia de brincar 3 horas da manhã de esconde-esconde, mulher, hein? Vai, tô pesando de sono. Mamãe, por favor. Eu só não acredito não, mamãe, Valentina. Mamãe, olha pro pessoal. Tu tá filmando, precisa se mostrar na minha cara, né? É. Gente, a Valentina sem noção, gente. 3 horas da manhã, tô dormindo aqui, cara. Não dormiu nem um pouquinho não ainda. Mamãe, se é meu pai. Só você, pai, se você chamar seu pai. Meu Deus do céu, eu vou levantar 3 horas da manhã pra brincar de esconde-esconde, não, Valentina, no hotel. Meu Deus do céu, viu? Só tu mesmo pra fazer eu levantar na hora dessa. Vamos ver se teu pai vai. Se ele vai brigar com a gente, viu? Já que se ele estiver dormindo. Claro que ele tá dormindo na hora dessa, né? Dá aqui o celular, me dá. Filma, mamãe. Vamos, Valentino, vamos. Pessoal, a gente que tá no hotel. Meu Deus do céu. Acordar na hora dessa, Valentino. Olha aqui, gente, minha cara toda sem ar. Eu cheguei a dormir. Cansada. Valentino, com todo um pique. Parece que é meio-dia ainda. Olha, eles ainda estão acordados. Por isso que elas estão todas acesas. Vocês dormiram não, é? Valentino, me acorda. Aqui a Valentina me acordou, Marquinhos. 3:03, filha. 3:05 da manhã, filha. Acho que não conseguiu dormir, não. Me acordou pra brincar de esconde-esconde. E o Vitor nem dormiu. Não me dormiu não, Vitor. Ei, o que vocês estão fazendo? Como assim? Dormiu não, tô. Não. Ok, não, cara. Vocês nunca escutaram. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Deixa eu gravar a sua produção, então, né? Caramba, você não sabe não, fica 3 horas da manhã, não. Ela quer brincar, tu tá acordado, tu fica com ela, que eu vou dormir, eu não aguento não. Não, filha, não. Não, vai ser fácil. Gravar, pique, esconde. Então pronto, vocês então vamos. Vocês estão doidos, é? Não vamos. Vai ser pique, esconde, 3 horas da manhã. Sim, você tá aqui no sofá. Valentina, tu não sabe não, Valentina, que 3 horas da manhã não pode brincar de pique, esconde. Nunca ouviu falar, não. Não. Que e tu nunca ouviu falar, não, amor, que não que pode. Pelo amor de Deus, eu vou dormir aqui hoje. Não, vamos lá, e tu vai contar e eu os meninos vamos se esconder. É sério, Marquinhos, vai brincar de esconde-esconde. É sério, tu não quer, Valentina. Minha esperança é tu dizer que não, vai me poder dormir, vai botar pra minha cama e dormir. Ah, eu já tô acordado mesmo, não é o jeito. Por que você não dormiu, hein? Zum, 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 olha como é legal, Valentina, zum, zum. E aí, Valentina, tudo beleza, garota? Tudo, agora vem o celular. Então vamos lá, tu vai contar. Nós vamos se esconder. É sério, mas... É sério. Vem, me contar aqui, vem. Eu vou contar. Vem. Você não vai conseguir achar ninguém que eu tô dormindo. Vai conseguir achar sim. Mas eu tô com medo de 3 horas da manhã, nossa, filha. Já foi? E o outro celular, vocês vão filmar vocês onde vocês estão? Vamos, vamos filmar. Tá aqui. Vem. Olha, a Rana tá parecendo zumbi. Tá dando medo. Vai, Copacabana, ninguém dorme, né? Ninguém dorme, olha aí. 3 horas da manhã. Tá vendo pra quem viu.
Então é isso. Vou esconder, hein? Tô gravando aqui a Rolânia. Até 30, tá bom? Tá bom. 40, não? 30. 30, 30, 30. Vai logo, não vou achar. Vira pra lá. Quero achar logo, quero dormir. 1, 2, 3. Ó, o bichinho vai esconder ali, ó. Praia, parece que nem é 3 da manhã, porque é Rock in Rio. Por isso, só tudo no meio da rua, vamos dormir, povo. Esconder ali, vem Valentina. Vou esconder aqui, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá. A gente, Valentina, a gente vai ficar rodeando, vendo ela, viu? Deixa eu tirar essa moeda aqui. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lá vou eu, seu sem vergonha, fazendo brincar na hora dessa. Onde será que eles estão, gente? Essa casa, esse hotel que a gente está, é uma parte hotel. Não é um hotel, é uma parte hotel. Ele é bem grande, sabe, gente? Ele tem 3 quartos. Tem a cozinha ali, que é muito escura, muito sombria. Bem que a luz da casa tá acesa, né? Ai, pessoal, tô com medo de entrar aqui nessa cozinha. Ai, meu Deus, eu não conheço aqui, entendeu? Aí dá muito medo. Ai, será que eles estão aqui? Não, aqui não tá. Aqui, não. Gente, tem mais 2 portas aqui, ó. Na despensa e outra aqui. E eu tô com medo de entrar aqui. Que é um banheirinho da cozinha, né? Acho que é da pessoa que cuida daqui. Que é um quarto cheio de colchão. Será que tem alguém aqui, gente? Ai, meu Deus. Ai, não. Será que tem alguém naquele armário? Que eu abro, hein? Ai, meu Deus. 1, 2, 3 e... Já. Ai, não. Não tem. Não tem, gente. Gente. Ai, meu Deus do céu, gente. Que foi isso? Ai, meu Deus. Que barulho foi esse, pessoal? Ai. Gente, são 3 horas da manhã, gente. Como é que pode, gente? Ficar brincando com... Esconde-esconde na hora dessa. Ai. O que que tem aqui? Nossa, gente, olha lá embaixo. Olha, vocês conseguem ver? Não dá pra ver não, né? Muito alto. E essa porta aqui. Ai! Meu Deus, gente. Tem alguém jogando alguma coisa. Tem alguém me assustando. A mãe tá com muita merda. Tá trancada. Não dá pra entrar aí. Meu Deus, gente, tô com muito medo. É o segundo barulho. Vamos entrar nos quartos comigo. Ai, meu Deus do céu, tô com medo. Aqui é um quarto. Aqui é o quarto do Vitor. Acho que do Mar... O Vitor. O quarto do Vitor aqui. A produção. Vou entrar aqui. Eles estão aqui. Eles têm aqui. Aqui agora que tá vazio. Até vazio. Não, não tem ninguém aqui. A luz tá acesa, graças a Deus. Vou apagar, né? Pronto, apaguei a luz. Gente, pelo amor de Deus. Olha só, gente. Ai, tem outro quarto pra ali. Tinha esquecido, pessoal. Ai, tem o quarto aqui da Valentina. Meu Deus do céu. Quarto da Valentina. Ai, não, não tem ninguém. Tem ninguém. Aqui tem outro banheiro que eu achei. Vitor, pelo amor de Deus, tu deitou no box. Tô toalha no chão, foi. Meu Deus do céu. Sou criativo, sou cearense. É o quê? Sou criativo, sou cearense. Você tá cearense, sou criativa? Os piratas! Banheiro tava, do Vitor da Valentina. Lá no outro, mas eu pensei aqui, porque aqui é muito longe, então... Vitor, tu ouviu, Vitor. Uhum.
Barulho, Vitor. Tu viu os outros barulhos que teve? Não tá aqui, meu pai, não tá. Não. Meu Deus, ele tava aqui. Vitor, tá aqui não, já olhei, mano. Ixi. Eu te deixou aí, te enganou? Vitor, viu o barulho que aconteceu agora? Ouvi. Já ouvi três barulhos com esse. Vamos três. Ver aqui. Eu não sou onde meu pai tá. Não, aqui tá não tá não, então. Já olhei. Eu já olhei, não tá não. Olha aqui atrás da porta, tudo pode ser possível. Não, já olhei também, hotel. Já olhei aqui na cozinha. Vamos ver aqui nesse quarto agora. Aqui no banho. Eu vou ali e aí tu vai nesse, viu? Não, eu tenho procurando, sou eu, fica comigo. Vocês estão aqui nesse banheiro. Se eu ver alguma coisa, eu não te conto, né? É. Ai, meu Deus, que susto. Aqui é outro banheiro, pessoal. Vem aí, eu bem aqui, ó, nessa parte aqui, olha. Era. Tu me demanda mais a achar? Ah, é que eu fui primeiro lá, né? Ok. Não sei, me deu na cabeça. Eu tô com medo de vir nesse quarto que tá muito escuro. Pode ligar a luz, não, né? Não, não pode ligar a luz. Vitor, cuidado, Vitor. Vitor fez hora da manhã, Vitor. Cuidado. Vitor. Olha embaixo da cama, olha. Que safado, pode. Não cabe ninguém embaixo da cama, não, Vitor. Tá vendo? Tem olha. Brecha. Oi, vamos ver aqui, olha. Aqui, ó. Bateu, pessoal. Aqui, Vitor, será que tem alguém aqui, Vitor? A gente não viu. Vitor, vai na frente. Vitor, eu tô com medo, Vitor. Vai, sai daqui. Ah, me muda! Aqui dá pra ver tudo. Vou ficar aqui. Não vou mais procurar, não, Vitor. Vitor, e agora? O Marquinhos tá assustando a gente, sabia? Meu Deus do céu. Ai, outra porta. Minha puta! Gente, 3 horas da manhã, não pode. Aqui, gente, não pode, gente. Aqui, gente, não pode. Gente, não pode brincar 3 horas da manhã, gente. É muito, muito sombrio. As portas dos quartos estão tudo se abrindo. Foi essa porta que bateu, foi? Aqui, ó. Ai, meu Deus. Tá nessa porta. Tem que ter alguém aqui. Acredito. Ai, meu Deus. Vitor, vem entrar comigo. Vai, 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 vai. Abre, abre, porra. Que barulho é esse, mãe? Não. Pega ele. Eu tô com medo. Entra aí, entra aí, entra aí. Gente, não tem ninguém aqui, gente. A porta tá batendo. Vitor, abre, Vitor. Ai. Abre. Abre, abre, abre. Abre. Vitor, não tem ninguém nesse quarto, Vitor. Olha, fica aí, vamos ficar aqui, olha. Tem ninguém no quarto. Gente. Ai, eu acho que tá. Gente, cadê a produção e a Valentina, gente? Pelo amor de Deus. Tem dois olhinhos ali, olha. Aonde? Ali, ó, verdinho, olha. Dois olhinhos? Não, meu óculos. É, dois olhinhos mesmo. Vitor, onde que eles estão, pelo amor de Deus? Eu deveria ter escondido com eles. Eu tô com medo. Olha aqui, olha. Ele deve ter vindo pra aqui, ó. A chave. Não. Aqui é a chave só da portaria. Não. Ele não pode entrar no elevador, não. Não. Vou aqui, vem. Vitor, bora descer. Aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui. Cadê? Aqui, ó. Abre, Marquinho. Ah, abre. Safada. Cadê a Valentina? Cadê a Valentina? Susto, Vitor. Meu Deus. Ixi, ela não tá aqui, não. Eu quero ficar aqui sozinho, não. Vitor, a Valentina não tá aí, não, tem certeza? Pô, eu acho que ela tá embaixo da cama. Não tá, Vitor. Ela é pequena. Vamos procurar. Vai, procura. Vem aqui, mãe, aqui, cadê ó. Aqui, ó. Aqui na cozinha. A gente não viu. Eu já fui na cozinha, eu já. Não. Deixa eu procurar por aqui. Valentina. Oi, como tá? Ela tá bem aqui, eu acho. Valentina. Ela embaixo da cama aqui, tá? Valentina, Vitor. Cadê ela? Cadê a Valentina? Cadê a Valentina? Tá aí, não? Já tá aqui, gente. É porque ela pode mudar de lugar. Nossa, ideia é se eu não poder achar ela. Cadê a Valentina, Marquinho? Não sei. Tá de brinco, né? Ela deve estar lá na cozinha. Ei, Vitor. Vitor, o que foi isso, Vitor? Vitor, apagaram a luz, Vitor.
Meu Deus do céu. Que fica apagando a luz, Vitor. Pelo amor de Deus, Vitor. Tá com medo não, tu? Não tô. Vai lá acender, vai. Vai acender, Vitor. Vai, a luz, vai. Vem comigo. Vai devagar. Vem comigo, tu vem na frente. Tô com medo, Vitor. Tô com medo, Vitor. Eu sou criança, Vitor. Gente, pelo amor de Deus. Tem que cuidar do teu vídeo aí, tu. Ai, Vitor! Gente! A cadeira tá andando, gente. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus! A cadeira, Vitor! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Cadê? Cadê, Vitor? Meu Deus, que foi que apagou a luz? Vitor, aquela cadeira tá andando. Meu Deus do céu. Vai pular. Vitor, tem algum fio? Tem? Vitor, não tem nada aqui, ó, gente. Olha só, Vitor, gente. Não tem nada. Gente, olha só, gente. Não tem fio nenhum no chão. Não, não tem nada. Eu precisava que tinha sido brincadeira da Valentina ou do Vitor. Como é que tu tem coragem de sentar nessa cadeira, Vitor, hein? E aí, achou a Valentina? Não, Marquinho. Marquinho, a luz apagou e a cadeira, essa cadeira ficou andando, ó, com o Vitor sentada. Como assim? Andando, andando sozinha atrás da gente. Ah, para de onda. Ô, tô brincando. Mãe. Não, Marquinho. Como é que a cadeira vai andar sozinha? Sai, Vitor. Brinca não, Vitor. Tô me arrepiando todinho. Vamos provar logo a Valentina, que eu não aguento mais esconde-esconde, não. Tá muito tenso. A única que eu não procurei ela foi nessa cortina aqui. É. Todo canto eu já procurei, todo canto. Não aguento mais, viu? É só uma formiguinha pra se esconder. Meu Deus, mulher, como é que você ficou desse jeito, hein? Ai, que susto, essa porta mexendo. Fecha isso aqui. Fecha, fecha. Vem cá. Gente, pelo amor de Deus. Aquela cadeira. A cadeira tava aqui, essa cadeira ali. Foi, vamos tirar, ela se mexeu. Amarrou uma linha. Marquinho, foi tu, Marquinho. Quebrou. Vocês nem viram que tava amarrado. E eu procurei a linha, mostrei pessoal. Mostrei assim, ó. Pessoal, não tem linha. Porque eu não tava vendo linha. Eu tava aqui escondido aqui atrás, filho. Eu te peguei com meu pai. Tu tinha ido procurar, Marquinhos, a Valentina do outro lado, Marquinhos. Aí na hora que eu puxei, deu mesmo certo. Você que apagou a luz também, foi? Foi. Aí quebrou, ó. Quebrou bem aqui, ó. Aqui, ó. Meu Deus do céu, gente. Olha aqui o que deu. Aqui, ó. Cadê? Aqui. Por que tu gosta de dar susto na gente? Por que, hein? Não tem graça, tu acha? Eu acho o apão de chão mais legal do mundo. É, descarada do mundo também. Foi isso, galera. Não tem pessoal, negócio de pessoal, pelo amor de Deus. Não existe isso. 3 horas da manhã. Fecha essa luz aí. Posso desligar? Pode desligar. Gente, 3 horas da manhã não existe nada demais. Você brigar com a joia no meio da sua casa. Mamãe, papai tava jogando lápis. Eu que joguei o lápis, não. Aqueles barulhos que eu tava na cozinha, quase um morro de medo, meu Deus. Por que tu faz isso comigo, mãe? Por que é? Porque é legal, né, gente? Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Isso. 3 horas da manhã, esconde-esconde. Exatamente. Curte o vídeo. Se você não curtiu o vídeo, não aparece mais pra você. Você não vai mais receber a notificação. Não vai receber mais nossos vídeos. Tá bom? Se você não gosta dos nossos vídeos, tem que curtir o vídeo, porque senão, você não vai mais receber mais. Exatamente. Beijo. Hashtag 4 milhões de inscritos. Quem fizer o vídeo, nós vamos divulgar no Instagram. Gente, se não inscrever no vídeo, nunca mais vai aparecer vídeo na sua televisão. É. Exatamente. Gente, hashtag Erlane Valentina arruma 4 milhões. É. Faça seu vídeo. Vou postar no Instagram. Quem estiver fazendo vídeo no YouTube, hashtag Erlane e Valentina arruma 4 milhões. Gente. Se inscreve no canal, vamos chegar aos 4 milhões. Vocês são demais. Beijo e dá joinha pra lá.